e TV Jornal. Oferecimento: Azometra, a saúde dos trabalhadores em primeiro lugar. J Contábil, sua empresa em boas mãos. André Gás e Água, compromisso com a qualidade e segurança. Olá, eu sou o Beto Dias e a partir de agora você acompanha o ITV Jornal com as principais notícias. Bazar beneficente do Fundo Social será neste sábado. Homem tenta atacar e roubar uma mulher em frente a uma escola, aqui em Itatiba. Defesa Civil do Estado emitiu um novo alerta de chuvas intensas para esta sexta-feira. Donald Trump é eleito novo presidente dos Estados Unidos. O ITV Jornal começa agora com as principais notícias de Itatiba e região. E começamos a edição falando que a Delegacia de Investigações Gerais, a DIG de Jundiaí, recuperou nesta quarta-feira uma carga avaliada em R$ 700 mil em remédios veterinários. A carga estava em uma casa da Vila Alvorada. O motorista foi rendido junto com a escolta no quilômetro 46 da Via Anhanguera, em Cajamar, e abandonado em Cotia. Depois de sofrer coronhadas, os policiais da DIG procuram agora os comparsas que realizaram o crime. Uma pessoa foi presa por receptação, pagou fiança de R$ 10 mil e foi liberada para aguardar decisão da justiça. Nos últimos meses, os roubos de medicamentos veterinários se tornaram frequentes. Já ocorreram roubos na saída da fábrica em Vinhedo, na Via Anhanguera em Jundiaí e na rodovia Romildo Prado, em Itatiba. E nesta quarta-feira, a equipe de ronda ostensiva municipal, a ROMU, prendeu um homem depois que ele tentou atacar uma mulher com a intenção de roubar a moto dela. Confira mais detalhes com a repórter Letícia Benedito. E uma mulher com idade de aproximadamente 35 anos tomou um grande susto nesta quarta-feira, próximo ali ao bairro Erasmo Crispim. Ela estava passando com a sua moto em uma rua que fica de frente a uma escola que tem no bairro, quando um homem se aproximou. Ela estava andando com a moto, esse homem quase entrou na frente dela e ele simulou que estava armado e, obviamente, ela percebeu que seria uma tentativa de assalto. Ela conseguiu fugir daquela situação e acionou a guarda municipal. Na verdade, quem foi que atendeu essa ocorrência foi a ROMU, Ronda Ostensiva Municipal. Diante das características do indivíduo que essa mulher passou para a equipe da ROMU, eles conseguiram localizar este homem que estava perto de um ponto de tráfico de entorpecentes. Este homem, quando viu a guarda municipal, ele tentou fugir e na abordagem ele também ameaçou os policiais, dizendo que não ia preso e fez aí a ameaça que ele queria para os agentes da lei. Diante de toda essa situação, ele foi conduzido até a delegacia de Itatiba, ele ficou preso, vai permanecer preso, porque ele tem aí uma longa ficha criminal por outros crimes. E depois disso, ele foi encaminhado ao centro de triagem de Campo Limpo Paulista. Mas um detalhe de toda essa história, que na abordagem, os guardas conseguiram localizar com ele uma tesoura, que obviamente ele ia utilizar para assaltar esta mulher. E a Defesa Civil do Estado de São Paulo emitiu um novo alerta meteorológico, válido até esta sexta-feira, dia 8, devido à chegada de uma frente fria. A previsão para esse período indica chuvas intensas, acompanhadas de fortes rajadas de vento. Evite áreas suscetíveis a enchentes, alagamentos e incidentes causados por descargas elétricas ou queda de árvores. Em caso de emergência, entre em contato com a Defesa Civil pelo número 199 ou com o Corpo de Bombeiros pelo 193. Busque um local seguro, evite regiões de risco e compartilhe este alerta com outras pessoas. Lembramos que a Defesa Civil de Itatiba não realiza previsões meteorológicas. Ela apenas divulga os boletins emitidos pela Casa Militar, da Coordenadoria Estadual de Proteção e Defesa Civil, assinados por meteorologistas, além de um sargento e um capitão da Polícia Militar. Depois do intervalo, o Planetário Municipal terá sessões novas aos domingos. Não saia daí!
E voltamos do intervalo para falar que o Planetário Municipal no Parque Ferraz Costa terá sessões novas aos domingos. Já a partir desse domingo, dia 10, são dois horários, às 16 e às 17h30, com apresentações diferentes. As sessões são públicas e gratuitas. Para participar, não é necessário fazer inscrição. O espaço comporta até 46 participantes por sessão, com público mínimo de 4 pessoas, para que a sessão seja realizada. Podem participar crianças maiores de 3 anos, mas vale lembrar, os menores de 14 anos devem estar acompanhados de pais ou responsáveis. A entrada na sala de projeções, que tem acessibilidade, é liberada cerca de 15 minutos antes do início de cada sessão e não é permitido o acesso após o início. Além disso, o Planetário também realiza gratuitamente durante a semana, de terça a sexta-feira, em diferentes horários, sessões, excursões e para grupos escolares adaptadas para os diferentes níveis de escolaridade. Os agendamentos são feitos pelo telefone 11-4594-2719. E neste sábado acontece mais uma edição do Bazar Beneficente do Fundo Social de Solidariedade. Confira mais detalhes com o repórter Laino de Jesus. O Fundo Social de Solidariedade promove mais uma edição do Bazar Beneficente, que acontece neste sábado, dia 9 de novembro, a partir das 9 horas da manhã, aqui no Centro de Formação, no antigo prédio da USP. E até às 4 horas da tarde você pode vir aqui e adquirir a sua peça com preços acessíveis. Peças como essas aqui, eu vou pedir para o Jackson mostrar para vocês, como essas que estão aqui nas araras. Lembrando que é um bazar beneficente, em prol ao Fundo Social de Solidariedade, em prol todas as atividades que o Fundo Social oferece para a população de Itatiba. E você pode vir então conferir, participar e colaborar com essa ação solidária a partir das 9 horas da manhã, reforçando para vocês, dia 9 de novembro, sábado agora, aqui no Centro de Formação, no antigo prédio da USP. E uma parceria com a Secretaria da Justiça e Cidadania do Governo do Estado de São Paulo, a Prefeitura de Itatiba irá disponibilizar na próxima semana o projeto Cidadania Itinerante, que oferece acesso a serviços de documentação essenciais para o exercício da cidadania. A van da ação governamental estará na próxima segunda-feira e terça, no pátio da Secretaria de Ação Social, Trabalho e Renda, das 9 às 17 horas. Serão distribuídas 100 senhas por dia, em ordem de chegada, com término uma hora antes do horário previsto para o final dos atendimentos. Estarão disponíveis para a população os seguintes serviços: agendamento de primeira e segunda via de RG, agendamento de segunda via de CNH, agendamento na Receita Federal, entre muitos outros. Logo após o intervalo, próximo domingo é dia da segunda prova do Enem. Voltamos já. O próximo domingo é dia da segunda prova do Exame Nacional do Ensino Médio. Ela será aplicada em todo o Brasil. Desta vez, os estudantes terão de responder 45 questões de múltipla escolha de matemática e suas tecnologias e outras 45 de ciências da natureza e suas tecnologias, que contempla conteúdos de física, química e biologia. Embora a prova desse domingo seja de exatas, a área que exige cálculos, é fundamental que os estudantes dominem conceitos dos fenômenos para chegar às respostas. E outra informação, os inscritos que faltaram ao primeiro dia de provas não estão impedidos de participar do Enem neste domingo. Se a ausência ocorrer por conta de problemas logísticos ou se o candidato for acometido por alguma doença contagiosa antes do exame, é possível solicitar a reaplicação ao Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira. Donald Trump foi eleito novo presidente dos Estados Unidos da América. Segundo projeções, Trump ultrapassou o número de 270 delegados do Colégio Eleitoral, com vitórias esmagadoras em estados decisivos, como a Pensilvânia. O destino da democrata Kamala Harris foi selado no estado de Wisconsin, na manhã desta quarta-feira.
Trump avançou sobre o eleitorado democrata em vastas áreas do país, melhorando o desempenho de 2020. Ele volta à Casa Branca depois de 4 anos numa eleição de resultados surpreendentes. É uma vitória política que nosso país nunca viu antes, disse ele na manhã desta quarta-feira para uma multidão barulhenta de eleitores no centro de convenções em Palm Beach, na Flórida, acompanhado do vice-senador J.D. Vance, líderes republicanos e membros da família. Em um discurso mais conciliador, longe dos rompantes da campanha, Trump disse que a América lhe deu um mandato poderoso e sem precedentes, depois de ultrapassar obstáculos que ninguém julgava possível. Ele agradeceu ao povo americano pelo que chamou de extraordinária honra de ter sido eleito por 2 vezes. O republicano capitalizou as preocupações dos eleitores com a inflação e o que alegou, sem nenhuma comprovação, ser consequência do aumento da criminalidade devido à imigração ilegal. Ganhou votos em todos os segmentos da sociedade. Os hispânicos, eleitores tradicionalmente democratas, e as famílias de baixa renda mais atingidas pela inflação ajudaram a impulsionar a vitória. Sua base fiel de eleitores rurais, brancos e sem formação universitária, novamente apareceu em peso. A vitória de Trump terá implicações importantes para as políticas americanas de comércio e mudança climática, a guerra na Ucrânia, os impostos e, principalmente, a imigração. Trump tem prometido reformular o poder executivo, inclusive demitindo funcionários públicos que ele considera desleais e usando agências federais para investigar o que considera inimigos políticos internos. A vitória de Trump basicamente encerrará os vários processos criminais movidos contra ele, pelo menos durante os 4 anos em que ocupará a Casa Branca. E o ITV Jornal vai ficando por aqui. E para rever essas e outras notícias, acesse o nosso site que está aparecendo na sua tela. Não se esqueça de seguir a ITV nas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades. Muito obrigado pela sua audiência e companhia. E agora você fica com A Escita. Saiba mais. ITV Jornal. Oferecimento. Azometra. A saúde dos trabalhadores em primeiro lugar. J Contábil. Sua empresa em boas mãos. André Gás e Água. Compromisso com a qualidade e segurança.